Há muito e muito tempo, lá em Kumamoto, acima do rio Yoshino, havia uma aldeia sem nome incrustada nas montanhas, no qual as pessoas dali tinham dois graves problemas. Me ouvindo bem, né? Um dos problemas é que na entrada do rio havia um rochedo gigantesco e quando chovia, inundava a pequena aldeia. Já o outro problema é que frequentemente essa aldeia era visitada por um monstro. Ele chegava em um turbilhão de vento e se manifestava na forma de um terrível Oni. Um ogro, cupinchas, um demônio. Mais pra ogro do que pra demônio. Mas demônio. E então esse ogro gigante, esse monstro demoníaco, atacava essa pequena aldeia. Gigantesco, hein? Grande como uma árvore. Ele aparecia, as pessoas, claro, fugiam do monstrengo e não sem razão se escondiam. Funcionando. Além de, claro, assustar, ele praticamente destruía as plantações de nabos, de batatas com as suas pisadas gigantes e um pouco mais. Além de que ele também entrava nos currais e pegava e capturava e comia cavalos, vacas e em ocasiões raptava crianças que ele levava para o alto da montanha. Não só as pessoas dessa vilinha, mas de outras aldeias ali da região se reuniam para tentar encontrar uma solução para esse problema, esse grande problema. Gigantesco problema. E aí, como enquanto procuravam uma solução, contavam que fulano de tal morreu de olho aberto, esmagado pelo Oni. O outro teve todos seus animais levados embora, mortos, dilacerados. Um terceiro falando que tinha terrível preocupação da filha dele. Da filha dele poder ser raptada e levada embora para as montanhas pelo monstro. Foi nesse momento que passou um rapazinho chamado Taichi, no qual o ancião da aldeia e outros mais interpelaram ele. Taichi, tu não tem nenhuma ideia para poder enfrentar ou vencer uma solução, qualquer coisa contra esse monstro? E Taichi, o rapazinho, fez que não, enquanto os velhos se lamentavam. Poxa, a gente contava com ele, com a astúcia dele e com a juventude desse rapaz. Mas, lamentavelmente, Taichi havia perdido os pais muito cedo e ele havia criado uma cabritinha, um cabritinho, que era como se fosse um irmão para ele. Só que esse cabritinho foi capturado e devorado por esse demônio. Taichi, ao mesmo tempo, ainda que sozinho e desolado pela perda, sonhava em um dia expulsar esse monstro das redondezas e acabar com o sofrimento das pessoas.
Certa feita, Tite foi na montanha buscar lenha. E, enquanto estava lá, absorto em seus pensamentos, recolhendo lenha, ele mal percebeu a presença que se aproximava dele, quando já era tarde demais. Isso mesmo. O Oni estava atrás dele. E ele, calmamente, se virou para o Oni. E, afinal, não havia o que fazer, né? Boa tarde, senhor demônio. Tudo jóia? O que o senhor está fazendo aí? E o demônio, ó, estou aqui me preparando para devorar, para te comer. No que Tite, habilmente, pode me comer sim, viu? Pode me devorar. Porque eu vivo sozinho, não tenho mais nada que fazer essa vida. Eu ficaria até muito contente se o senhor me devorasse. Mas, um pedido antes. Eu gostaria de levar essa lenha para casa e concluir o meu trabalho. Aí depois o senhor pode me devorar. No que o Oni então pegou, levantou ele. Tá certo. Te acompanha até a tua casa. Mas depois eu vou te passar sal e vou te comer. E assim os dois chegaram na casa de Tite. Tite então, o rapaz então, entrou pra dentro, guardou a lenha, enquanto pensava no que fazer. Ao mesmo tempo em que a terra tremia, com os passos do demônio, que ficou nervoso caminhando para um lado e para o outro, enquanto esperava pelo rapaz. Ia para um lado, para o outro, até que chegou o momento, ô guri, sai para fora porque eu tenho que te devorar. Foi então quando o Tite teve um plano brilhante. E então ele, senhor demônio, o senhor pode me devorar sim, mas eu gostaria de fazer um último pedido para deixar este mundo, sabe, com o coração limpo. É verdade que o senhor é a criatura mais forte que existe? É claro que eu sou a criatura mais forte que existe. Sou o mais poderoso de todos. Ah, eu contava com isso, senhor demônio. Pois, para eu poder partir desse mundo, eu gostaria muito de ver o senhor saltando do pico daquela montanha mais alta. O senhor, com todo o seu tamanho e toda a sua força, com certeza consegue fazer algo assim, não é mesmo? Daí então o senhor pode passar shoyu em mim, sal em mim e me devorar de uma só mordida. Que tal? E o demônio topou. Tá certo, saltar lá do topo, beleza. No que o rapazinho, não se esqueça, viu, de colocar os tamancos de ferro. Isso irritou o demônio. Cara, fica na tua, moleque. Já vou lá, já vou saltar, já volto. Ah, tome um banho. Se prepare, porque na volta eu vou te devorar. E assim foi. O demônio então chegou no topo da montanha, calçou as tamancas de ferro, pegou a sua clava de metal, canabô, e se preparou para saltar do alto da montanha mais alta da região. Pode saltar então, gritou o Tite. E foi o que o Oni fez. Lá vou eu e saltou a montanha, o penhasco. Era muita altura, até para um demônio. E é claro que eis que ele estrategicamente caiu em cima do rochedo que ficava no rio. Amassando, afundando esse rochedo. Ao mesmo tempo que ele impactou contra esse rochedo, se ouviu um grito e um turbilhão de vento. E mais gritos junto com esse turbilhão de vento. Uá! Uá!
esses gritos, porque a criatura quebrou as pernas com tal a violência da queda, inclusive deixando um dos tamancos no caminho e marcando naquela pedra que não chegou a ser partida, mas foi afundada, a marca de um lado da sandália de ferro, do pé dele e da clava, ficando esse rochedo por um bom tempo, anos, séculos, na beira desse rio. E é claro, com essa pequena aventura e a estratégia de Tite, finalmente essa aldeia se viu livre dos dois problemas que tinha: as inundações e o demônio que se foi para a floresta em meio aos urros de dor das pernas quebradas e nunca mais apareceu. Cupinchas, eu procurei para ver se achava esse rochedo. Achei outros, mas não achei especificamente. Mas achei o Parque Oninojo, lá em Itsuamachi, nessa região onde ocorreu esse estranho incidente envolvendo um demônio. Tudo jóia, Copenches? Vamos acelerar hoje, tá? Porque tem um pouco de material avulso aqui, bastante material. E já vamos pro próximo. Aí depois vem para cá pro chat, depois vamos para a live de membros de hoje. A propósito, aproveitar para agradecer, porque da outra vez, na outra live, deu problema e a live foi fechada. E eu não pude agradecer a Júlia Hortência pelo superchat. Obrigadão, viu, Júlia? Assim que o Penchas, vamos direto já para o outro material, que é os outros materiais, que são os seguintes. Cupincha, existe uma lenda urbana bem pequenininha que é contada de boca a boca no Japão, que é a lenda urbana em que existiria uma técnica para te descobrir se tu tem o dom de vidência, de clarividência, o dom de enxergar fantasmas. E é basicamente isso. As pessoas se reúnem. Sabia que para te descobrir se tu tem o dom de mediunidade, de enxergar fantasma, basta que tu visualize mentalmente a tua casa vazia enquanto tu não está na casa, mentalize os membros da tua família e comece a caminhar mentalmente pelos cômodos da tua casa. Se nesse momento tu enxergar alguém que não é da tua família, significa que tu tem o dom mediúnico de enxergar fantasmas. Essa, só isso, bicho, é uma notinha de rodapé. E por incrível que pareça, dramatizaram. O canal Fuji Terebi, do Japão, dramatizou essa pequena lenda urbana. E eu decidi trazer pra vocês. Mentaliza sua casa vazia. E no momento que tu fechar os olhos, mentalizar forte, tu vai enxergar em algum cômodo da casa, algum vulto, algum espírito. Lembrando que quando esse vulto se manifestar, basta se concentrar novamente como se concentrou enquanto fazia esse joguinho, que tu vai poder ver visualmente com os olhos da carne esse fantasma. E é nisso que consiste essa lenda urbana. No caso, a menina, ela sentiu uma presença e decidiu então usar o terceiro olho, digamos assim. E é claro que o final é sempre desse tipo de lenda urbana dramatizada. Na dramatização é sempre trágico. Não é sempre trágico, viu? Apenas que a lendinha urbana existe. E foi o que a garota fez. Ela rememorou o que as amigas dela falaram. Então ela fechou os olhos e concentrou. Eis que o vulto apareceu. Não acreditando, ela voltou a concentrar. E eis que foi atacada então por um fantasma que habitava a casa dela. Ela então se fecha no banheiro, que de nada adianta. E nós temos nessa dramatização uma ceninha de bem estilo O Grito, chamado, aquele filme de terror. Vai pra luz. Chegando um ponto que de mais nada adianta fechar ou abrir os olhos. A coisa está ali contigo.
Por incrível que pareça, que eu penso, a lenda urbana realmente existe. É contada nos caixás do Japão, na hora que toma cafezinho, toma chá. Volta e meia, vi senhores de idade comentando isso. Lá na Sony, enquanto eu trabalhava na Sony, lá em Nagoya. Não, pra te ver se tu tem Rei no Ryoko, certo? O poder paranormal. Apenas por questão de tradução e adaptação ao português. Eu usei o termo mediunidade, mas. Chonoryoko, superpoderes. Para ver se tu tem o poder paranormal, basta tu fazer isso: visualizar a tua casa, o jardim da tua casa, do lado de fora, a entrada da tua casa, onde se coloca os sapatos, todos os cômodos, inclusive visualizando até mesmo o sótão e outros cômodos, armários também. Que de repente, se tu enxergar alguma coisa, é porque tu tem o dom mediúnico de enxergar fantasmas. Não, faça em casa, tá? Compensas, é o seguinte, eu queria contar isso aqui pra você, eu preparei rapidinho hoje, porque ele é um caso de utilidade pública. Ciguatera. Como é que eu faço pra contar esse caso pra vocês? O jeito é contando mesmo, tá? Utilidade pública por quê? Porque o caso que eu vou mostrar pra vocês agora, que ocorreu no ano 2000 no Japão, ele, por incrível que pareça, se aplica aqui ao Brasil. Por mais que seja estranha a história que eu vou contar para vocês, mas por incrível que pareça tem muito a ver com aqui no Brasil, tá? Que eu até fiquei surpreso, não sabia que tinha essa possibilidade aqui no litoral brasileiro. Cupinchas. Aconteceu que uma família, um marido, né? E no ano 2000, ele estava com a esposa, com a família no Na sala de estar, quando ele começou a enxergar tudo cor de laranja. E de repente ficou com a vista embaçada. E assim começa esse caso. Ele esfregou os olhos e fala pra esposa: olha, tô enxergando tudo cor de laranja e tá tudo embaçado. Ele explicou que. Essa pessoa, o senhor Sato, né? Explicou que nunca tinha passado por coisa parecida. Eis que depois desse sintoma, ele acabou caindo na sala, não com dor, mas com uma fraqueza tremenda. A esposa e a mãe dele acudiram, perguntaram o que estava acontecendo, ele: não, não estou sentindo dor, só estou sentindo uma fraqueza, não consigo me mexer de tão fraco que eu estou. Esse caso que eu pensei envolve quatro sintomas, viu? Esse foi um dos sintomas. Ele então foi levado de arrasto praticamente pela esposa e pela mãe dele, ao hospital. E lá fizeram alguns exames nele. E, bom, não conseguiu, o médico não conseguiu encontrar o que havia passado com ele. Mas devido a que a esposa também estava com alguns sintomas de dor de barriga, enjoo e dor de cabeça, o médico deduziu que eles poderiam estar passando por alguma infecção estomacal. Intoxicação estomacal. Poderiam ter comido algo ruim, algo estragado. Foi o que deduziram naquele momento. Colocaram ele no soro, apesar de não funcionar muito, porque os sintomas persistiram neles. A mãe dele também estava com esses sintomas de mal-estar. Ele foi o mais afetado. Por volta daquele mesmo dia, a irmã mais nova, a filha dele, né? Chegou para o irmão mais velho. E falou o seguinte: a água tá com gosto estranho. Água da torneira. Ele então, o rapaz, ele provou essa água. E estranhamente, os dois sentiam que a água estava gaseificada, como se fosse água mineral. Era água comum da torneira. Mas no paladar deles, eles sentiam que a água estava gaseificada, como se fosse água mineral, com gás. A esposa, por sua vez, foi tocar na água fria e tomou um choque, uma dor, como se tivesse levado um tapa forte quando molhava a mão com água gelada. Começou assim os sintomas nela. O senhor Sato deu alta do hospital, já no dia seguinte, voltou para casa, mas naqueles dias seguintes, posteriores ali, perto do inverno, ele teve esse efeito. Ele pisou no piso gelado da casa e tomou um choque violento nos pés, uma dor
como se fosse uma cravada, um prego cravando. Ele explicou que a dor parecia um choque elétrico daquele choque estático de inverno. Era super estranho e doloroso. E ele não sabia o que era. Com a chegada do inverno, o vento frio também provocava esses choques no rosto dele. A esposa, por sua vez, com o simples fato de tocar na maçaneta gelada, tomava aquela dor. E até mesmo no ato de segurar o controle remoto. O filho, por sua vez, também estava com os mesmos sintomas. E a filha da casa também. Todos os quatro membros estavam com sintomas. E foram várias vezes no médico, fizeram vários exames e não achavam nenhum remédio, nem sabiam o que era aquilo que eles estavam passando e não tinham uma solução para o caso. Aconteceu que mais adiante, passado alguns meses dessa situação, uns 3 meses por aí, começou em todos os membros dessa família a terem coceiras, mas coceiras insistentes, terríveis. O Sr. Sato contou que ele tinha vontade de abrir a barriga e querer coçar os órgãos internos. A coceira não era só na pele, parecia que estava por dentro, coçando o estômago, o rim e fígado. De madrugada eles perdiam o sono com a coceira e se reuniam na sala, sem saber o que fazer, se coçando o máximo que podiam. No trabalho também, eles tinham que abandonar o serviço, se esconder em algum lugar do banheiro, ou no banheiro da escola, que acontecia com um garoto, para se coçarem. Tal era esse comichão que dava neles. Esse foi mais um dos sintomas. 3, 4 sintomas ao todo. E assim ficaram por cerca de 6 meses. Visão, cor de laranja, o sabor da água ficou como o sabor de água com gás. Sentiam dor quando tocavam algo frio e essa comichão no corpo. O médico deles, por sua vez, apresentou um outro médico que havia visto sintomas parecidos em outros países. E apresentou a eles, no que esse médico deu um diagnóstico bastante diferente para eles. Ele disse que a família estava envenenada. Eles haviam se envenenado. Esse era basicamente 4 dos vários sintomas importantes desse envenenamento. Mas a família se perguntou, mas como envenenados? Quem nos envenenou? E aí que eles começaram a lembrar, né? Em que momento que eles poderiam ter comido algo acidentalmente que poderia ter levado eles a ter esse envenenamento. O veneno é 20 mil vezes mais forte que cianeto e potássio. Uma pontinha de fósforo é capaz de te matar. Sorte que eles pegaram pouco veneno. Mesmo assim, existe, viu? E esse veneno mata cerca de 10 pessoas por ano no Japão. Não é fogo, não é baiacu, não, viu? Se fosse, seria fácil. Ele contou, então, que houve nas férias de agosto de 99, eles foram para um campo de golfe com um hotel, onde descansaram e comeram, jantaram, né, comida japonesa, supernatural, sashimi, essas coisas. E foi aqui que eles se envenenaram. O programa então levantou até para as pessoas terem uma noção, impactou bastante, repetiu bastante essa cena para que as pessoas até tenham cuidado. Entra em cena o Sr. Asakawa Manabu, um professor da Universidade de Hiroshima, que explicou um pouco mais de detalhes a respeito dessa comida específica, que não é o robalo rosado, berinjela que eles comeram naquele dia, pintado queixada de faca, que não existe tradução, tive que traduzir literalmente do inglês, do japonês, soja, quiabo e salmão foram o que eles haviam comido. O Ishigaki Dai, que é o pintado queixada de faca, esse peixe aqui, ele provoca ciguatera, um envenenamento provocado pela ingestão de carne de peixe, de peixes tropicais. Por isso é importante, achei importante trazer isso aqui, porque acontece também no Brasil os envenenamentos de ciguatera, no litoral brasileiro, com peixes que estão aqui, os listados, viu, aqui no cantinho, aqui, eu vou deixar até o final desse vídeo, os nomes dos peixes que em ocasiões, em épocas do ano, podem se envenenar. Os sintomas de ciguatera, de envenenamento por ciguatera,
se dá, tem vários ao todo, depois eu coloco até o link aqui para vocês darem uma conferida. E um deles interessante é a troca de sensibilidade, a troca de temperatura. O quente fica frio e o frio fica quente, por isso esses choques de dor. Fora outros sintomas mais, inclusive sintomas neurológicos. Acontece que o peixe em si, o queixada de faca, o queixo de faca, ele não tem veneno. É uma espécie de cadeia de venenos que acaba contaminando esse peixe, envenenando ele, mantendo o veneno no corpo dele, e quem come ele acaba se envenenando. Na verdade, se deve a uma cadeia de alimentação desses animais. São conchas e alguns plânctons que acabam absorvendo veneno de algas marinhas e acabam mantendo o veneno no corpo, no caso da concha. Alguns peixes tropicais comem essa concha e mantêm o veneno no corpo. Se ocorre mais em certas épocas do ano, se ocorre também com certos tipos de peixes, os listados aqui, e alguns peixes japoneses. O problema é que não dá para saber. Não tem, fisicamente o peixe não é alterado. Não tem como saber qual peixe que é o que não é envenenado. Cerca de 10 pessoas por ano acabam se envenenando e até morrendo no Japão, hein? Que não se come tanto peixe tropical assim. Enfim, sabe? Acontece que, estou fazendo essa parte aqui, falando essa parte de ter no Brasil, pelo fato que pode haver, nesse exato momento aqui no Brasil, no litoral brasileiro, gente já envenenada, com sintomas parecidos e não sabe. Ciguatera. Inclusive, vou deixar o link aqui no chat, depois eu trago para a descrição, o site itu.com.br, sou com uma matéria sobre ciguatera, esse envenenamento. Bastante estranho, específico e perigoso, viu? E é o seguinte, viu? Não acontece, viu, com tudo quanto é peixe. Não pode comer peixe do mar, fica tranquilo, viu? Só que alguns peixes, que está listado aqui, nesse site aqui, que é o site itu.com.br e outros mais, que, por um acaso, podem ficar envenenados. E também, viu, o tratamento ele é bastante complexo, porque na verdade não tem tratamento para esse tipo de envenenamento. No momento, o que se faz para poder aliviar os sintomas de quem está diagnosticado por ciguatera, pelo envenenamento, é usar carvão ativado, antihistamínicos, amitriptilina, um remédio, manitol, analgésicos, anti-inflamatórios, não esteroides, e gabapentina. São os remédios que se pode utilizar para aliviar os sintomas. Não tem cura, viu? Depois de envenenado. Todo caso, viu? Olho, viu? Cuidado aí, vocês comem peixe, tá? De peixes tropicais, de corais, tá? Não é todo peixe, não. São alguns. Beleza? Não podia deixar de compartilhar esse caso com vocês. Não só pelo caso ser curioso do Japão, mas também pelo fato de que tem gente aqui que pode se envenenar com esse tipo de coisa. Cupins, vamos terminar o outro material visual aqui, aí vem pra cá pros abraques, tá? E já finaliza a live, já prepara a live pra live de membros daqui a pouquinho, tá? Vamos falar de um caso criminal, só que dessa vez vamos variar um pouco. Estados Unidos, Texas. Cupinchas, falar rapidão aqui sobre Kitsunebi, o fogo de raposa. Fogo fantasma de raposa. É uma das formas de traduzir. Se bem, não tem tradução para isso. Frequentemente, Copenhas, o Kitsunebi ele é às vezes traduzido ou interpretado aqui no Ocidente como fogo fato. E poderia se encaixar, viu, como fogo do pântano, fogo de bruxas. Só que tem algumas peculiaridades que diferem do clássico fogo fato daqui, o fogo de cemitério. Inclusive coloquei esse videozinho aqui para vocês terem uma noção do que eu estou falando. Esse videozinho é feito com bolinhas de fogo de algodão com álcool, tá? No folclore japonês, acreditam que as raposas, ao rasparem ossinhos humanos secos, provocam faíscas e conseguem cuspir bolas de fogo, não mais do que 10 centímetros, a mais ou menos uma altura nunca ultrapassando 1 metro do chão, e com esse fogo elas iluminam seus caminhos ou fazem guardas para que outros monstros do folclore possam fazer suas passeatas, suas
tripulia as suas travessuras. E as características desse fogo fato, ou digamos assim, que não é exatamente, e por isso que é diferente, é que se enxerga a longa distância por muito tempo, ele dura bastante tempo, mais do que o fogo fato, que são só alguns segundos. E curiosamente, quem tenta se aproximar desse fogo, aí sim o fogo desaparece. Enquanto se observa, não tem problema. Mas ao tentar se aproximar dele, ele some. E ao mesmo tempo que dizem que não é bom ir atrás desse fogo, porque as raposas, elas podem tecer armadilhas para que tu seja devorado por outros monstros do folclore. Kitsune Biko, pinchas. Fogo, fantasma, fogo de raposa. Clássico, antigo. E também tem outras variações, viu? Onibi, por aí vai. Mas um deles clássicos é o Kitsune Biko, que eu não tinha falado até hoje. Fogo de raposa. Bom, aqui terminamos o material gráfico, Cupenchas. Ou seja, terminamos a live propriamente dita. Tudo jóia, Cupenchas. Perdão pelo formato, mas é live de Abrax, enche o saco. Sabe, fica só aquele negócio de Abrax. E, inclusive, contar um material e aí entrar pro Abrax, quem vem no gravado fica de saco cheio. Então hoje foi tudo ali, pronto, pessoal, chega no gravado e assiste tudo ali. Daqui pra diante é só Brax. Então quem chega no gravado pode simplesmente fechar. Assim que, Júlia Hortência, obrigado, viu? Aquele dia, Júlia, obrigado pelo superchat aquele dia. Não deu pra agradecer porque minha live foi fechada. Aconteceu ontem com o relato da Ana. A live foi fechada não por causa do Matheus, nem nada. O robozinho do YouTube fechou a live da Ana ontem. E quase que com certeza fechou a minha live naquele dia. A live é aberta. Porque o YouTube agora está com um novo sistema no robozinho, que fecha qualquer coisa que seja associada com conspiratrecos, conspiratroços. Se tu falar de conspiratrecos, conspiratroços, sabe, especificamente tal palavra de tal conspiratroios, a tua live pode ser fechada pelo robozinho ou pelo administrador do YouTube. A perseguição aos conspira joias por aí. Márcio Vetromilei, e foi o que aconteceu quase com certeza naquele dia lá, na sábado passado. Foi fechada minha live. Eu não podia nem mandar abraço nem agradecer o superchat da Júlia Hortência e nem agradecer os membros pela inscrição aqui no Clube de Canais. Muito obrigado, viu, Júlia Hortência, pela inscrição aqui no Clube de Canais. E aproveitar e agradecer. Obrigado, Júlia Hortência, pela inscrição, viu? Agradecer o Diogo Sobral, a Maria Isabel Cardoso de Moraes. Obrigado, viu? Fred Saramago Pires, obrigado pela reinscrição. Fábio Martins, muito obrigado, viu? Marco Antônio, muito obrigado. Carlos Eduardo de Castro e Silva, obrigado. Guilherme Scancerla, obrigado, viu? Toshio Masse, Henrique Herrera, obrigado. Michele Pires, Cláudia Santos, Lindenberg Moura de Almeida, obrigado. Wonder Cake, Regina Saksag, obrigado, viu? Abrax. Luabel, Marcelo Cruz, Asto, Pedro Medeiros, Amanda Vilarim, Kioma, Fotos de Bagunças, Adriana Bruzon, obrigado, viu? Andrei Melo, Carla Charão, Michel Lemos, Emília Harata, Jorge do Batuque, obrigado, viu, Jorge? Jorge tá aí, né? Abração, Jorge. Adriana Cruz, muito obrigado, viu? Grazi Conce, obrigado. Naime Chan, Laíses Braga Vieira, muito obrigado, viu? William BG, Gabriela Schwantz, obrigado. Cristiane Prates e assombrado.com.br e Dan Lemos. Não vou agradecer todos dessa vez, viu? Obrigado, viu, a todos, viu? Pela força aí no Clube de Canais, me salvando. Obrigado mesmo. Abraço, Márcio Vetromila. Ricardo Evaristo. Sim, o Tersol, já tô quase curado, viu? Só como eu tô com o olho vermelho, não quero mostrar a beirada do olho vermelho, então vai tapar olho ainda. De repente até uso o tapa olho direto aqui pra frente, o tapa olho direto. Podem me chamar de o pirata Rusvalino Praia Branca, certo? O Rusvalino Shirahama. Um pirata. Um pirata não, ele não era. Ele era meio pirata, mas não era pirata. Ele era um. Foi quando? 1400. Ele era um japonês mais pra cônsul, embaixador, do que pra pirata mesmo. Mas, uma hora dessa eu vou contar a história do... Ah, esqueci o nome dele, nasceu em Shizuoka. Também ali pela Idade Média. Ele é de pirata. Ah, como era o nome dele? Nagasaki é o nome dele. Ah, um pirata japonês, nascido em Shizuoka.
que ele, por incrível que pareça, se tornou rei lá pelos confins do país de Sião. Rei, rei, é, rei, governador, rei. Ele comandava, tinha um reino de 1.000 pessoas, pequenininho, mas era rei. Mora, eu conto pra você essa história. Ricardo Evaristo Abrax, Daniela Braga Abrax, André Bissiatti Abrax, Ícaro Maicon, Ronaldo Maciel Abrax, Natércia Sá. Natércia, na live de membros lá, a gente fala, se eu não esquecer, né? Desse detalhe, essa pergunta que tu me fez. Abrax, viu? Diogo Sobral Abrax, Leonardo Ramon, toma café, né? Toma café. Nana Yonamine, Kombawa, Abrax. Gabriela Schwantz, Abrax. Fábio Martins. Sara Ingrid. Kiever Lutz, Abrax. Tava sem note, Kiever. Marcelo Makoto, Ruzelindo. Credo. Toshio Massa, Abrax. Jorge do Batuque, Carla Charão. Filipa Galeto, Abrax. Levando. Mas levando. Na. Levando na. Mas tô levando. Abrax. Zen Shoichi, Abrax. É. Big Boss, Márcio Vetromila. Big Boss. Ícaro Maicon, já foi, né? André Bissetti também já foi, né? Pablo Cristiano, Abrax. Big Boss. Ah, pode me chamar de. Certo? De Naked Snake. Ou então, Solid Snake. Eu me contento com Liquid Snake. Só os sólidas que eu não gostei. Se bem que fiquei parecido com sólidas, né? Sólidas Snake. Casualmente é o olho esquerdo no caso do sólidas e o Big Boss é o olho direito, né? É, olho direito no Big Boss e olho esquerdo no sólidas. Wonder Cake, Abrax. Diego Rocha, Abrax. Silvia Santos. Marta Cristina, Abrax. Altemar, like acionado, obrigado. Abrax. Victor Melo, Abrax. Royer, Guilhermos Ganserla, Abrax, Ícaro Mag, já foi, né? Levando, levando. Pepe Kuntz, Abrax, Henrique Herrera, Abrax, Pablo Cristiano também já foi, né? Estranho assistir o Rusmé na velocidade normal. Lucas Viana, Abrax, Adriana Bruzon, Abrax, Michele Moura, Abrax, Schrödinger Mio, Abrax, viu, Michele? Quanto tempo? Schrödinger Mio, Abrax. É, né, Nana Yonamine? A gente não, meio que não quer ver esses trecos, não, viu? Mas caso tu veja, coloca a culpa no café. Eu faço assim, viu? Daniel Alves Ferreira, obrigado, viu? Pela inscrição. Grande Abrax. Luciano Viana, Abrax. Gabriel Cardoso, obrigado, viu? Alan Marinho, Abrax. Karina Oliveira, Abrax. Ah, cara, hoje mesmo o YouTube me pediu uma enquete de 20 perguntas, as 20 respostas que eu dei. Feed, feed, feed. Notificação, notificação, notificação. Ah, brabo. Graça Maria Augusto, Abrax. Tá doido. Viu? Tudo isso aí é aquela coisa. Lenda urbana, viu, gente? Lendinha urbana é a mesma coisa que conspira treco. Uma coisa. Luiz Biazon, Biazon, Abrax. Rusmea Monstro. Angel M, quanto tempo, Abrax? Cara, tamo junto, viu, Angel M, pessoal. Eu também não quero ver esses trecos. Não quero ver. Mas todo caso tá aí, viu? Androckers, Abrax. Ah, pra luz, rapaz, tá louco. Ver fantasma, rapaz. Sem querer eu tô vejo fantasma. Tá doido. Karina Oliveira, Abrax. Então, viu, Karina Oliveira? E pessoal, Ciguatera. Tá aí o link, viu? Não sei o número de casos no Brasil, mas tem, viu? Tem registro de casos no Brasil. Desse envenenamento. E aí não custa, né? A gente pegar e comentar, porque às vezes, viu, tem gente que tá com sintoma de alguma doença e não sabe o que que é, e nada cura e nada sara, nenhum remédio funciona. De repente a pessoa está envenenada. Vocês já ouviram minha teoria, né? A minha teoria de certos tipos de feitiços, né? Teoria pessoal minha, tá?
Não tem embasamento científico nenhum, nem nada. É só uma desconfiança que eu tenho de muitos feitiços que rodam por aí serem, na verdade, feitiços como os antigos feitiços chineses que eu já contei aqui no canal, no vídeo Kojutsu, a magia negra japonesa, chinesa, né? Ugu. Onde a pessoa acha que está, na verdade, enfeitiçada, só que, na verdade, ela está envenenada, intoxicada. Parou para pensar nisso? Não estão te enviando fluidos negativos ou coisa parecida. Ou um feitiço, ou um emissário te fazendo mal. Mas sim, de alguma forma, infiltraram veneno na tua comida, na tua bebida, na tua roupa, ou até mesmo naquilo que tu respira, como incensos, velas. De repente, não é um feitiço, mas veneno. Ai, pra luz! É até pior. Não só isso, Wander Cake cai. No caso do fogo, viu? Do baiacu. Nesse caso aqui não tem jeito, viu? Nesse caso aqui não tem jeito, porque não é culpa do cozinheiro. Mas no caso do baiacu, o fogo japonês, que é venenoso, não totalmente venenoso, né? Se deve tirar o kimo dele. O kimo, cara, o kimo é um órgão que os japoneses usam desde antigamente, um órgão interno que corresponde em ocasiões ao fígado, em ocasiões corresponde ao coração do animal, em ocasiões corresponde até mesmo ao cérebro. Cara, é um saco de gato. Mas enfim, tem que tirar as vísceras desse peixe baiacu sem furar as vísceras, senão contamina a carne com veneno. E só preparar só exatamente os filés, a carne branca desse peixe. Tem que ser feito, é claro, por cozinheiros profissionais, com licença especial. E se alguém se envenenar no restaurante dele, ele é preso, sério. Ele é levado de algema para a delegacia, 21 dias de cadeia para averiguação, sabe? E ele é processado por homicídio culposo no Japão. Tão sério o negócio é. É o único prato que o imperador japonês é proibido de comer. É o peixe fugu. No total é muito raro, viu, acontecer envenenamento por fugu, por baiacu no Japão, viu? Apesar de que é amplamente consumida a carne do peixe, dá ao todo cerca de 8 a 9 pessoas mortas por ano. Mas por que raios os caras querem? Porque querem comer um peixe venenoso, gente. Eu vivi 22 anos, eu não entendo isso. Tá louco, cara. Peixe venenoso, cara. Brincadeira. Veneno, cara. Parece que pulou aqui o chat. Pulou bastante o chat. O Jorge tá melhor, né, Jorge? O Jorge pegou Covid, cara. Força aí, Jorge. Estamos doidos para saber como foi, viu? Toda a tua história. Essa tua odisseia. Nessa luta aí. Acontece, viu, Guilherme Sganzerla, e fazem isso, viu? Inclusive fazem até com o baiacu. Porque o baiacu também é por cadeia alimentar que ele acaba com tetrodotoxina no organismo dele. Que na qual tetrodotoxina também está presente em vários, não digo, mas alguns peixes e crustáceos, como por exemplo o caranguejo ferradura, do qual se tira um dos melhores anticoagulantes do mundo, o sangue dele, sabe, o sangue azul do caranguejo ferradura, animal pré-histórico e tal. Você já deve ter visto umas imagens por aí do peixe, do caranguejo, mas parece um alien assim com um copinho azul embaixo. Dessa cor, é o sangue dele, rico em cobre. Ele é um violento, potente anticoagulante. Pois bem, acontece que ele tem no organismo dele tetrodotoxina, assim como o baiacu. Se tu tentar comer a carne desse crustáceo do caranguejo ferradura, tu morre. Tu pode comer os ovos dele, as ovas, certo, do caranguejo ferradura. Agora, a carne dele não, cara, tá louco? Capaz de tu morrer. E o baiacu, né? Mas tudo por causa de que esse baiacu e esse crustáceo e outros mais, eles acabam comendo algas venenosas e acumulando o veneno no organismo deles. Então é fácil, é só pegar o fugu, o peixe, o baiacu e criar numa rede. E já fizeram experimento no Japão e fazem até hoje. Só que o povo não gosta. Isso que é incrível, Guilherme. Existe peixe baiacu no Japão sem veneno, mas as pessoas não querem comer. Eles querem comer o natural mesmo, com o risco de morrer envenenado. Vai entender, cara?
Dizem que altera o sabor, a carne, sabe, do venenoso é mais firme, os criados em cativeiro não são, a carne é mais molenga, e por aí vai as coisas. Não, não gosto, Androcles, de ufologia. É o único assunto. Não gosto de ufologia brasileira. Tá? Que fique claro isso. Não que eu veja, eu não gosto do tema, mas não que eu negue o tema. Já cansei de comentar, viu? O fenômeno OVNI, inclusive, até me lembrei agora. Às 9 horas da noite, daqui a 15 minutos, começa a live do Rapinão, do Olho de Rapina. Ele fala com bastante propriedade sobre ufologia, viu? E aqui vai ter a live do Olho de Rapina começando às 9 horas da noite. Daqui a pouco começa, viu? Deixa eu só marcar aqui, ó. Marcar o Androcles aqui. E aqui o link no chat para a live do Olho de Rapina começa às 9. Daqui a pouco também começa a minha live de membros. Não sei o que vocês vão fazer, tá? Mas enfim. Eu não gosto da ufologia brasileira. Mas eu não nego. O fenômeno OVNI existe, sim, viu? É fato, acontece. O que me irrita é o modo de como é levado a cabo a ufologia brasileira, cheia de sensacionalismo, cheia de oportunismo. Isso que eu não gosto. Só. Tirando isso, cara, legal, vai fundo. Luiz Biazon, Biazon Abrax. Dunamis Empologos Abrax. Ricardo Jimenez Abrax. Parabéns. Júlio César Valêncio Abrax, tá difícil enxergar com esse tapa-zóio aí. Ronaldo Maciel Abrax. Stanley Emiliano Abrax. Luabel Abrax. Marcos Amaral Abrax. Vai ficar por pouco tempo essa barba, viu? Guilherme Rocha, daqui a pouco eu vou arrancar ela voando, deixar voltar com meu bigodinho. Que muitos detestam. Guilherme Rocha, Brax. Pirata Waco. Waco. Credo, senhora, eu insulto. Que insulto, Ronaldo Maciel. Obrigado, viu? Júlio Hortência, obrigado pelo superchat, Júlia. Obrigado, arigatô mesmo. Que bom que está melhorando. Estou fazendo tratamento de químio por causa de câncer de mama. Júlia, lá tem gente com problemas por causa de conjuntivite há um mês. Ah, Júlia, tudo de bom para ti, viu? Torcendo aqui por ti. Ah, sai dessa, vamos sair dessa, viu, Júlia? Obrigado pelo superchat, viu? Torcendo aqui por ti. Putz. Ah. Abraço, viu, Júlia Hortência. Obrigadão, viu? Júlia, tu não tá no meu Facebook, né? Eu não achei o teu perfil lá no Facebook pra adedar. Se tiver perfil no Facebook, me adeda lá, viu? Viu? Ah, qualquer um pode me adicionar no Facebook, tá? Pode adedar sem problema. Eu aceito todo mundo. Certo? Só que, pô, não me marca, não me coloca em grupo, tá? Senão eu bloqueio. Roseluffy, Roseluffy, Kaizoku Ou. Cara, faz tempo que eu não assisto One Piece. Assisti até o episódio 605, 600 por aí. Eu assisti e depois parei. Tem que voltar a assistir. Rogério Carvalho Abrax. Deixa eu ver aqui. Catcherine. Catcherine ou Catcherine. Assis Abrax. Morim Arte. Abrax, amitico, abração, viu, amitico. Eu tenho muito mais medo de quiumba do que veneno. Sim, que os dois fiquem bem longe da gente. Márcio Vetromila, se soubesse, cara, que existem casos, sabe, verdadeiros casos escandalosos, escândalo, cara, de álcool adulterado. Garrafa de cachaça, assim, de uísque, de conhaque, o cara tomar e ficar cego no dia seguinte, cego pro resto da vida. Porque não era álcool que tava ali, era o álcool de petróleo, o metanol. Um caso espanhol foi que, acho que ao todo, 8 pessoas num porto acabaram cegas. Porque tomaram essa garrafada de cachaça barata que o comerciante vendia ali, certo? E tinha veneno no, na garrafa. Porque o álcool era venenoso, um álcool de petróleo, que deixa a pessoa cega, além de outros sintomas mais, pode levar até a morte. Por quê? Porque o álcool de petróleo é muito, mas muito mais barato que álcool de cana, álcool de cereais ou qualquer álcool, sabe? Qualquer etanol que tenha por aí. Por isso,
O cara, para fazer economia, foi lá e socou nos barris e meteu nas garrafas. Isso foi na década de 60, esse caso aí. Entende, Márcio? Incenso venenoso, eu nem fico surpreso se tiver algum elemento nos incensos que o cara queima por aí. Acidentalmente falando, viu? Sei lá, algum mineral aí que possa ser venenoso. Porque acidentalmente, para o cara fazer a varetinha, colocou. Sabe, por causa de casos como esse. Os caras misturarem na bebida comum de todo mundo, veneno. Enfim, né, cara? Por isso, né, cara? Por isso. Nossa, tem um monte de chat. Nossa senhora, eu tô muito longe. Peraí, meu Deus do céu. Aqui. Peraí, que pulou o chat agora. Tem muito chat pra responder. Abraço pra Bia Marques. Rapidão. Kimino Peters, abraço. Rafael Antônio, abraço. Abração, viu, Rafael? Vou ter que pular rapidão aqui. Não dá, B7, não dá pra colocar número. O robozinho, ele bloqueia. Ok, pulou. Maria José de Oliveira Lazzarini. Maria. Nada de Dona Maria, viu? Nada de... Maria. Ela é mais jovem do que eu, a Maria. Mãe da Ana do Assombrado. Abração, Maria. Não quero, não vou parar de falar de fantasma. Gente, eu vou ter que acelerar aqui, senão... Olho de rapina, tá aqui, ó. Às 21h30. Nós ganhamos 40 minutinhos para começar a live do Rapina. E, pessoalmente, eu acho o tema da live do Rapina de hoje particularmente interessante. Por quê? O Rapina vai falar. Eu confio ao ponto de falar o que eu vou falar agora. Eu confio no Rapina ao ponto de eu poder falar o que eu vou falar agora. O Rapina não só vai falar, como ele vai desmistificar aquele treco que vive rodando de 3 dias de escuridão. Vai, Rapina. Desce a rasa. O Rapina gloriosamente. Sabe, lutando bravamente, ingloriamente. Gloriosamente e ingloriamente ao mesmo tempo. Contra a desinformação na internet. Abração, Rapina. Eu não vou poder estar lá porque eu vou estar na live de membros, viu? Bia Marques, obrigado, Bia, pelo superchat. Muito obrigado. Arigatô. É mundial, eu não digo, Gabriel Cardoso. Não dá pra jogar tudo num saco só, viu, Gabriel Cardoso, de que a ufologia mundial é dominada por charlatões, porque existe The Black Vault, o cofre negro. Um site onde o autor do site, ele garimpa nos arquivos desclassificados dos Estados Unidos e ele resgata casos não só ufológicos, até casos escandalosos que no passado não vieram a público. Eram classificados, tomados como top secret. E hoje, como são liberados pela lei norte-americana de liberação de informação, ele vai lá, tem todo um trabalho, cara, de pesquisar, transformar em PDF e liberar. É por isso que às vezes aparecem casos antigos aí pela internet, é tudo lá do The Black Vault. O trabalho dele é só esse, é só a divulgação dos arquivos reais do governo e dos militares norte-americanos. Então, ele faz um trabalho super, super sério. O The Black Vault. O único site que eu consigo recomendar dos States é dele. The Black Vault. Deixa eu botar aqui o The Black Vault. Acho que é Vault. The Black Vault. Aqui, ó. Esse site aqui é o único que eu posso recomendar para vocês. É norte-americano. Até o ponto que eu pude ver é o único sério, porque ele não tem aquela tendência de querer fazer com que tu acredite ou que tu compre um produto. Ele tá ali, ele garimpa, ele coloca em PDF, tu vai lá e procura o caso que tu quiser, lê com profundidade, cheio de tarja preta, né? Que são documentos escaneados do governo. Libera e pronto. Ele não quer fazer com que tu acredite, só libera os documentos. Mano, tem cada coisa realmente extraordinária nos PDFs do Black Vault. É tipo assim, não é possível que um senador, um general, um coronel norte-americano tenha liberado grana para pesquisar isso. Sabe? Enfim, vai fundo lá. Black Vault. Silvânia Azevedo, abrax. Jaque Freitas, abrax. Peraí que pulou aqui. Aqui. Na década de 90, teve alguns casos também de contaminação por metanol na cachaça aqui no Brasil. Olho Rapina, resgata esse caso pra nós e faz uma live só desse caso, cara.
que precisa. As pessoas já não sabem mais, as pessoas nem sabem, cara, que metanol é venenoso. No Japão, o metanol é vendido em farmácia. Cara, a gente rodou no Facebook até imagens, cara, de tubinhos em japonês, brasileiro, cara. O japonês nem lê. Agora, o brasileiro no Japão, ele olha a garrafinha de álcool etílico, vegetal, com o de metanol, cara. Mano, ele vai passar na mão, e até beleza, cara, mas só o vapor pegando no teu olho já pode te fazer mal. Se tu inala, já pode te fazer mal. Se tu ingere, vai te fazer mal. E sabe, né? Aproveitando aqui, gente, o que eu vou falar é arriscado, sabe? Porque eu não sou médico. Mas até o ponto que eu saiba, talvez o Rapina possa corroborar, que, sabe o que é Rapina? Nem fala, Rapina. Porque é perigoso, cara. Até a receitinha do que eu vou falar agora é perigoso. Mas, até o ponto que eu saiba, para poder descontaminar o metanol do organismo, se deve ingerir o etanol, o álcool comum. As moléculas se unem um com o outro e acaba saindo, evitando algumas pessoas de ficarem cegas. E foi o que aconteceu no caso espanhol da década de 60. Como as pessoas que tomaram esse conhaque venenoso também tomaram outras aguardentes, acabou que eles acabaram não tão ruins quanto aqueles 8, 9 pessoas que tomaram esse metanol puro e acabaram cegas. Manja? Mas, Rapinão, resgata esse caso pra gente. Janel Oliveira, Abrax. Não, tu tem que ver, vai lá no Rapina pra tu ver o que é enciclopédia humana, Janel. tamo junto. O que que pensa? Deixa eu terminar os abraços aqui e já partir pra live de membros. Ai, Silvio, tá incomodando. Foi. O que que pensa? Sinto muito não ler as perguntas, mas é que realmente não dá, viu? Então mandei, acho que abraços pra todos aqui no chat. E vou ficando por aqui, tá? Voltando semana que vem, sábado. Hoje foram 4 casos aqui na live aberta. É, a Lindinha, 1, 2, Iguatera, Reikan, Garo, Kadouka, Kitsunebi. Foram 4 casos aqui apresentados hoje aqui na live aberta. Quero ver se as próximas lives abertas eu traga também nesse grau de suculência. Eu tive que manter as Lindinhas durante um tempo, só as Lindinhas, porque estava ruim meu tempo mesmo, viu? Fábio Oliani, Abrax. Uhum. Vixi, falência do fígado. É, pode matar, né, Olho Rapina? O metanol, ele pode levar a óbito, né? Ah, tá louco, cara. Mas enfim, ficando por aqui. Mas viu, Olho Rapina? Por favor, resgate esse caso pra nós aí do metanol na cachaça brasileira. Resgata, sabe? Até pra, cara, por utilidade pública. Até para as pessoas saibam também. Nem todo mundo sabe essa diferença de álcool etílico e metílico. Sim, o álcool mata e o álcool salva. Vou beber mais para resolver meus problemas de alcoolismo. Algo assim, Dunamis. Se bem que... eu não bebo, então não sei. Ok? Sim, pode levar a óbito, sim. Vou resgatar, sim. Me lembro bem desse caso. Joia, Rapina, joia. Sabe, qualquer coisa, viu, fala lá na tua live assim: não, gente, hoje a live vai ser diferente porque o Rusmé me pediu encarecidamente que eu trouxesse esse caso pra gente comentar aqui. Beleza? Que aí o povo não vai te encher teu saco. Eu acho, né? É que o povo fica muito focado achando que o Rapina é só OVNI, não. Ou então só luta contra a desinformação de um certo padrão conspirateco, mas não. O Rapina não é só lutando contra a desinformação, ele também traz informação muito boa pra gente. Beleza? É isso que eu penso, ficando por aqui. Sábado de volta. Vou fechar essa live aqui, me dá 5 minutinhos para preparar o painel e já coloco aqui no item comunidade do canal o link para a live de membros, exclusiva para membros, que também vai depender de vocês, né? Se vocês vão achar o material suculento ou não. Mas, enfim, o chamado Closed Room Murders, os assassinatos, os raríssimos, na verdade um caso, né? Vamos comentar sobre isso, né? Esse raríssimo caso de um assassinato dentro de um quarto fechado. Mais parece um suicídio, só que é um suicídio impossível, um crime impossível. Sheila Delgado, Abrax, finalizando aqui, viu? É isso que eu vou falar
um caso nos Estados Unidos, de 2010, envolvendo a morte, sabe, de um homem num quarto de hotel, totalmente lacrado. Enfim, aqueles crimes de Sherlock Holmes, de Agatha Christie, os chamados crimes impossíveis, que somente uma mente de mestre poderia conceber um crime desse tipo. Ok, ok, aqui, ok. E é isso, Copenchas. Muito obrigado por terem assistido. Abraço.